Hoje é dia de saber mais sobre o samba enredo do Camisa Verde e Branco para o Carnaval de 2025. O Camisa vai fazer uma homenagem para o Cazuza, um dos grandes cantores aí da história da música brasileira, homenageado no enredo do Camisa, que se chama O Tempo Não Para, Cazuza, o Poeta Vive. Esse samba, especialmente nessa primeira estrofe, tem uma preocupação muito nítida em colocar os nomes ou os trechos das músicas que foram imortalizadas na voz do Cazuza dentro de uma lógica narrativa, né? Então vamos começar aqui. Faz parte do meu show plantar a flor da poesia nos quintais. Estou na máquina de escrever o tempo, o vento sopra tantas letras autorais. Então, a partir da música, né, Faz Parte do Meu Show, que é um dos grandes sucessos do Cazuza, a escola apresenta um pouco do que foi e do que continua sendo o legado do Cazuza, né? Então, plantar a flor da poesia nos quintais, que é uma imagem poética aí para coisa de compor, né? Da poesia que ele extravasava nas suas letras. Estou na máquina de escrever o tempo, ou seja, o Cazuza como uma pessoa que ajuda a moldar uma geração, que ajuda a escrever o que foi uma época, né? O que era o Brasil daqueles anos 80, começo dos anos 90. O vento sopra tantas letras autorais, a coisa das músicas, porque o Cazuza, além de um grande cantor, foi também um grande compositor, escrevia as próprias letras, foi autor de muitas letras marcantes para a música brasileira. E parte do meu show, então de novo fazendo uma referência aí a essa música que é um dos grandes sucessos do Cazuza, é um teatro de operações vitais, é uma entrada para o circo voador. O Cazuza, antes de ser cantor, fez parte de um grupo de teatro chamado Asdrubal Trouxe o Trombone e que se apresentava no Circo Voador, que é um espaço cultural super importante para a história da cultura brasileira, que até hoje funciona no bairro da Lapa, no Rio de Janeiro. Gritando contra os fuzis e generais. Vamos lembrar que o Cazuza floresce como artista nessa época e depois como cantor também, no finalzinho do período da ditadura militar no Brasil, ali no começo dos anos 80. Por todo o amor que houver nessa vida. Esse é outro verso muito importante que vem de uma música do Cazuza, né? Porque é uma música que diz, que se chama Todo o Amor que Houver Nessa Vida. Então, essa música é colocada na letra, mas de novo encadeando uma sequência narrativa, né? Uma lógica de discurso, por assim dizer. Então ela diz assim: por todo o amor que houver nessa vida, ser Agenor à frente do espelho. Agenor era o nome de batismo do Cazuza, né? Então, à frente do espelho ali, olhando para ele mesmo, ele era o Agenor de fato, não o Cazuza, artista que todo mundo conhecia, mas o Agenor na sua intimidade. Ser minha dor, pão e comida voando no Barão Vermelho. Pão e comida está justamente nessa música Todo o Amor que Houver Nessa Vida. A música diz: ser teu pão, ser tua comida, todo o amor que houver nessa vida. Então repare como tá tudo encadeado lá no Por Todo o Amor que Houver Nessa Vida. Então, por todo o amor que houver nessa vida, ser Agenor à frente do espelho, ser minha dor, pão e comida. Ou seja, junto desse pão e comida que vem da música, o samba encaixa aí o Minha Dor, que também fez parte da vida do Cazuza, né, e da biografia do Cazuza, inclusive musical. A biografia musical do Cazuza sempre teve também essa questão das desilusões, das dificuldades que ele viveu ao longo da vida. Então, ser minha dor, pão e comida, voando no Barão Vermelho. Barão Vermelho, o grupo musical onde o Cazuza começou a sua carreira e onde ele construiu boa parte dos seus grandes sucessos. E aí o refrão do meio tem uma coisa legal, que continua falando da biografia do Cazuza, da biografia musical do Cazuza, mas também encaixa aí uma referência ao horário de desfile do Camisa Verde e Branco nesse carnaval. Vem ouvir o rock and roll pela libertação de um Brasil sem senhor, um Brasil sem patrão. Sei que a Beth chegou, balançando os quadris, pro dia nascer feliz. Então, vamos começar ali, né? Vem ouvir o rock and roll pela libertação de um Brasil sem senhor, um Brasil sem patrão. Então o samba tá colocando aí o ritmo musical onde o Cazuza melhor navegou, né, o rock, mas dizendo que esse rock and roll tinha um propósito, e o propósito era a libertação desse Brasil que não queria mais ter senhor e nem patrão. Quando você olha para as letras do Cazuza, as letras das músicas que o Cazuza cantou, principalmente nos anos 80, elas revelavam muito daquele Brasil que vivia uma abertura política, um finalzinho de ditadura, um sonho de democracia, de ser uma nova nação, mas que convivia com os problemas ainda de hiperinflação, de corrupção, enfim. Sei que a Beth chegou balançando os quadris, referência à música Beth Balanço, né? Outro dos grandes sucessos do Cazuza.
Pro Dia Nascer Feliz, que também é um outro enorme sucesso do Cazuza. Estamos, meu bem, por um triz, pro dia nascer feliz, né? O mundo acordar e a gente dormir. E o Camisa Verde e Branco vai ser a última escola do desfile de sexta-feira. Vai desfilar no amanhecer. Então, pro dia nascer feliz, vai cantar o Camisa exatamente quando o dia estiver amanhecendo, já no sábado de carnaval, manhãzinha de sábado, né? O final do desfile de sexta-feira. Quando sai ali do refrão do meio, de novo as músicas vão entrando na letra, mas sempre com o propósito de construir uma ideia narrativa. Exagerado eu sempre fui, apaixonado, contestador, não me furtei em ser debochado, o amor inventado, feito um beija-flor. Exagerado, todo mundo já ouviu a música, né? Exagerado, jogado aos seus pés, eu sou mesmo exagerado. E aí, o Cazuza chegou a dizer numa entrevista que debochar é uma maneira de estar vivo e que a ironia é uma autodefesa. Então, repare como a personalidade, não só musical, mas a personalidade de vida do Cazuza mesmo vai entrando aí junto com as letras das músicas, né? Então, exagerado eu sempre fui, apaixonado, sempre falou muito de amor nas suas músicas, contestador, nessa veia de contestar mesmo o que ele entendia que estava errado no Brasil, não me furtei em ser debochado, referência aí a essa veia que o Cazuza manifestou nessa frase que eu acabei de citar, por exemplo, mas que também transparece muito claramente nas músicas dele. O amor inventado, feito um beija-flor. Amor inventado é uma expressão que tá na música Exagerado, inclusive, né? E feito um beija-flor, referência a Codinome Beija-Flor, que é uma outra música do Cazuza que fala mais sobre amor, sobre uma desilusão amorosa, né? Sobre o fim de um amor. Então também entra aí nessa música. Eu sei, só as mães são felizes, são cicatrizes e solidão. Só as mães são felizes, mais uma música do Cazuza. Essas cicatrizes e solidão, mais uma referência aí às dificuldades que o Cazuza teve na vida, às desilusões, aos problemas que ele enfrentou, inclusive de saúde, né? Ele foi vítima do vírus da AIDS, inclusive faleceu em decorrência dessa doença, então teve uma biografia muito complexa, né? Não só de momentos gloriosos na música, mas também dessas dificuldades que ele enfrentou. Então são cicatrizes e solidão. E aí, ó meu Brasil, o tempo não para, não para não. O tempo não para, música também que o Cazuza cantou, que está no título do enredo. E quando diz aqui, ó meu Brasil, também é uma referência à música Brasil, né? Brasil, mostra a tua cara, que inclusive foi o tema da novela Vale Tudo, que vai ter um remake agora em 2025 na TV Globo, e já prepara para o final do enredo, que diz assim: a Barra Funda mostra a tua cara. Referência ao Brasil, mostra a tua cara da música. Barra Funda, o bairro onde está o Camisa Verde e Branco. A Barra Funda mostra a tua cara, relembrando o seu apogeu, declamem lindos versos, o poeta não morreu. Quando fala aqui, a Barra Funda mostra a tua cara relembrando o seu apogeu, tá falando menos do Cazuza e mais do próprio Camisa, que aposta nesse desfile para relembrar os seus tempos de glória, de escola multicampeã do Carnaval de São Paulo, e declamar em lindos versos, o poeta não morreu. É quando o Camisa marca no samba enredo essa imortalidade do Cazuza que ele quer mostrar nesse desfile. Acho que ficou muito claro ao longo de toda a letra que esse samba do Camisa é o Cazuza falando em primeira pessoa, né? É o Cazuza quem narra essa letra. Mas o verdadeiro propósito disso, o samba só entrega no refrão principal, que de propósito é que eu deixei por último. Dia sim, dia não, tô sobrevivendo, vestindo a camisa, poupando a musa. Se a sua saudade é maior que a minha, te amo, Lucinha, assina Cazuza. Quer dizer, isso tudo, toda essa letra, tudo que a gente leu aqui, ouviu aqui ao longo desse samba, é uma carta do Cazuza para Dona Lucinha, para a mãe dele, que está, obviamente, super emocionada com essa homenagem. Então, ele fala aí no final dessa carta, né? Dia sim, dia não, vou sobrevivendo, que é também verso de O Tempo Não Para, né? Isso vem da música O Tempo Não Para. Vestindo a camisa, compondo a musa, um jogo de palavras aí com o nome da escola, a coisa da musa, que é a personagem, né, da mitologia grega para definir a inspiração nas artes. Se a sua saudade é maior do que a minha, te amo, Lucinha, assina Cazuza. É ele falando para a mãe dele. Se a sua saudade é maior do que a minha, te amo, Lucinha, e aí a assinatura assina Cazuza, para entregar aí no último verso desse samba que tudo que a gente viu nessa letra é como se o Cazuza estivesse falando para a mãe dele, para Dona Lucinha, que continua aqui sempre exaltando, sempre que possível, claro, o filho, e muito emocionada com essa homenagem do Camisa Verde e Branco, que, como a gente disse lá quando falava do refrão do meio, é a última escola da primeira noite de desfiles do Carnaval de São Paulo, vai fazer o dia amanhecer feliz no Sambódromo do Anhembi, já no sábado de Carnaval.